Oxe, tem um maluco no telhado de... Como que eu sou? Feio pra caralho. Esse aí quebra o pescoço. Eita porra. Vai todo mundo mesmo? Bora. Bora, vai. Toma, já pegou. Opa, já toma. Toma. Você leva hit, hein? Você leva hit. Peraí, é o moreno. Toma, toma. Toma, ó. Toma. Cavalo. Ê, potente. Você segura, que você for gozar, segura as bolas do saco. Pega ele, ele é Jack, o Jack aí, ó. Pega o Jack, pega, junta. Mano, vocês vão dar parry. Covarde, filho da puta! Covarde. Velocidade 5 na dança do Creu! Tá saindo. Vai tomar no cu, Gabriel. Porra, menor! Toma. Nossa, toma. Aí eu ligo, O deu. poder do paralelepípedo é demais! Peraí, Gabriel. Quer dizer que nos protagonistas sai de um emo pra um velho, é isso mesmo? É isso mesmo. Peraí, Cara, nossa senhora, que Tem o velho. O xereca. Toma. peraí, não tá entendendo? Toma. Bate mais. Aposentei. Caralho, nossa senhora. Calma. Nossa, enfaquei o velho. Arthur, ele nem morreu ainda. Peraí. Potência! Cara, Desista, Anakin, eu tenho high ground! Eu não falo inglês, filho da puta! atrás do vilão. Moderador, tira o moleque desse grupo agora! Vai matar. Calma. Ei. Meu Deus. Porra, é essa? Meu Deus, eu sou o Canique. Isso é o cacique. Nossa, uma gostosa. Bora. Ai, que coisa que vai, então. Da parry. Puta que eu pariu, eu vou gozar. Não, time. Caralho, você deu um soco na pâncreas do maluco. Você tá parecendo verde do Brasil. Você recebeu uma doação. Oh, mano, toma esse cena. Toma. Machucado, é? Toma. Aí é um pulso na minha cara. É aqui, preciso de vida, galera. Auxílio emergencial. Ai, porra, bate. Nossa! Seus viados, eu voltei um ano depois. Eu estou mais forte e mais sábio. Ai!
cutscene. Meu Deus. Um dia você tem tudo, no outro você não tem nada. Um dia um artista, no outro um psicopata. Ah, entendi a movimentação aqui. Muito piloto. Ah, tem que esquivar. Muito foda. Ai. Oh, yes! Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado. O esperto se faz de bobo para ver até onde o burro se faz de inteligente. Nesse jogo sutil, cada movimento é estratégico.